Fala galera, sejam bem-vindos ao Tio Players, eu sou o Sandálias, estamos aqui mais uma vez, agora estamos com esse joguinho chamado BBQ. Um jogo de luta, muito estranho. Triple kill! Tô grandão, maluco! É tipo aquele Zagario, mas só que é de luta. É legalzinho, né? Você tá pegando, doido! Mari? Maluco, pô. Tô maluco? Ficando maluco? Eu tô ficando louco! Eu tô em primeiro lugar, mano. Tô demônio! Eu sou demônio! Demônio de asa! Ficando louco! Oh, louco, bicho louco! Tô ficando demônio! Tô demônio! Tô ficando demônio! Tô um demônio! Tô um demônio! Tô grande, eu tô grande. O louco maluco, molo. Tô grande, eu tô grande, eu tô grande. Esse BBQ, BBQ Warrior, uma coisa assim. Nascendo essa porra. Tô gigante, eu tô gigante. Estou gigante, pô. Ah, tem um tempo. Vou matar esse bicho. Tô gigante, maluco. Eu tô gigante. Eu tô gigante. Eu tô demônio. Tô demônio. Cantando rei maligno. Eu fiquei forte pra caralho, maluco! Até pódio! Até compartilhar isso aí, galera. Ah, não, tem que botar não, tô afim. Uhul! Satã parece, na verdade, é o Satã. Não tem nome por quê? T
teve alma, chute. A carta é meu nome aqui. Não sou fêmea, sou um macho. Onde eu saiba, eu sou um macho. Não consigo editar meu... Deixa eu editar meu nome, né? Esse BBQ, alguma coisa, não é muito feio. Não sei o que é que eu tô jogando com player ou tá jogando? Acho que tá jogando com player, né? Vamos lá. Mais uma, vamos jogar mais uma. É o BBQ e o... É os bárbaros. Vamos ver. Quem paga ganha, né? Certeza, né? Certeza, né? O objetivo primeiro é ficar grande. Tô ficando grande. Agora vamos lá. Toma! Tô ficando grande. Tem um maluco chinês ali que tá na minha frente. Mata ele. Ó, com meus amiguinhos. Tô indo, amiguinhos. Meu time é foda, maluco. Meu time é foda. Sou do mal, maluco. Roubo de energia, roubo de vida. Roubo de vida, esse aqui é melhor. Meu Deus, onde eles estão indo, caralho? Sou do mal, eu sou um monstro. Tomei. Sou um monstro! Ah, meu amiguinho que tá nervosão, hein? Buu! Ah, errei. Tô monstro de novo. Tá foda, cara. Vou matar os bichinhos. Ai. Louco mesmo. Toma. Thank you.
tô monstro. Eu tô um monstro, maluco. Um monstro. Tô um monstro. Tô um monstro. Tô devagar, mas tô um monstro já. Vou ajudar meus amiguinhos. Meus amiguinhos, né? Olha lá, monstro, eu tô um monstro. Pô, fica com 3.500, maluco, de novo. BBQ e yo. Senha ficar, senha ficar. Quem primeiro, maluco? Então é isso aí, galera. BBQ e yo. Só aí, não se esqueça, galera, de deixar o like. É divertidinho, tá? Deixa o like e até mais.